Olá, toma posse hoje o ministro da Secretaria da Micro e Pequena Empresa. Vamos voltar ao vivo ao Palácio do Planalto. A repórter Priscila Machado tem mais informações sobre a posse de Guilherme Afife Domingos. Priscila. Bom dia, Malu. O Ministério vai formular políticas de apoio às micro e pequenas empresas, segmento fundamental para a geração de empregos e o desenvolvimento da economia brasileira. Formado em administração de empresas, Guilherme Afife Domingos foi por duas vezes presidente da Associação Comercial de São Paulo. Ele também é ex-presidente do Conselho do SEBRAE, o Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas. Ele é ex-deputado federal e atual vice-governador de São Paulo. Logo mais eu volto com mais informações sobre a cerimônia de posse, que deve começar às 10 horas. Malu. Obrigada, Priscila. E a NBR vai transmitir ao vivo a posse do ministro da Secretaria da Micro e Pequena Empresa. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.